Fala galera, e nesse vídeo eu instalei o meu osciloscópio on-board para a gente fazer o diagnóstico da RedCam. E nesse vídeo o que eu vou fazer? Eu vou implementar alguns defeitos na RedCam para você ver o que é uma onda boa da RedCam e o que é uma onda com falha na RedCam. Aí tá um problema que todos os carros estão suscetíveis daqui para frente a acontecer, falha de comunicação na RedCam. Você pode até pensar que isso aqui talvez seja um scanner, sabe aqueles scannerzinho barato que a gente encontra no mercado, aqueles o Helm, né, que tem bastante, que é tanto no celular quanto no notebook. Você pode até pensar que isso aqui é um scanner, mas não é. Eu também, quando eu vi a primeira vez, eu falei, ué, que é isso? E daí eu vi que estava escrito aqui, ó, Cruise OBD1. Eu falei, opa, isso aqui deve ser alguma coisa. Fui mais a fundo e descobri que é uma interface. Ela é responsável em fazer o levantamento automático dos vidros. Então pode acontecer de ela ter um curto-circuito dentro disso aqui e tá ocasionando uma má comunicação na RedCam. E você pode até pensar que ele foi esquecido, talvez por outro mecânico que veio ali, fez o diagnóstico e acabou esquecendo na tomada de OBD. Me pergunta como eu sei disso, porque eu também pensei assim a primeira vez que eu olhei essa peça e vi isso. Se ela tiver um possível curto dentro dela, aonde que vai refletir? Má comunicação da minha RedCam. E até mesmo você pode errar, porque você pode, o que fazer? Ele tá em curto e ele tá aqui ligado na minha tomada de OBD. O momento que você tira ele para entrar com o teu scanner e fazer o diagnóstico, cadê a falha? Então nesse caso o problema pode estar aqui dentro e você talvez conectar de volta e voltar a falha. E aí? Então por isso que o legal do osciloscópio é que a gente consegue fazer um diagnóstico além do que um scanner, que é testar a minha RedCam, como está a comunicação da minha RedCam, low e da minha RedCam high. E uma dica que eu dou, que sempre quando você tiver falha na RedCam, você começa por aonde o diagnóstico? Em acessórios, vai ver multimídia, câmera de ré, interface de vidros, alarme. Muitas vezes esses acessórios são instalados até mesmo dentro de uma concessionária e pode ser instalado incorretamente. Então a gente tem que fazer esse tipo de diagnóstico para saber que realmente se eu tenho um defeito na RedCam ou eu não tenho na RedCam. Então vamos agora proceder com o diagnóstico da RedCam. O que eu vou fazendo? Eu vou espetando de fio por fio para ver o que ele vai me dar de sinal aqui, ó. Opa, então eu espetei aqui, ó, já me deu uma comunicação de RedCam. E ele tem por característica sempre ser um fio de frente para o outro. Então eu vou conectar aqui, ó, no outro fio que é de frente para esse. Ó, então tá aqui ligado a minha RedCam nesse estado de onda em perfeita comunicação. A gente pode colocar ele aqui até num tempo mais lento para a RedCam, né? E o ideal para sistema de ignição, que é 1 milissegundo. Então aqui a gente consegue ver a exata informação entre as duas RedCam. Então nesse caso aqui eu não tenho falha nessa interface aqui. Eu só queria mostrar para vocês que pode acontecer de um possível defeito, como eu já peguei nesse tipo de acessório instalado. E não é só para esse carro, tem outros carros que também vem esse tipo de interface ligado aqui direto na tomada de OBD. Para essa brincadeira ficar legal, e a gente tem que dar uma brincada com o osciloscópio, né? O que eu vou fazer? Eu vou ligar um fio negativo. Deixa eu desligar o meu jacaré aqui, ó. Vou ligar ele, um pino banana, ó. Isso aqui é um pininho banana. Coloca ele aqui, ó. Jacaré, terra. Tá? Então, isso aqui, gente, é um perfeito estado de comunicação da RedCam. Agora eu vou mostrar para vocês o que seria uma possível falha na RedCam. Ó, tá vendo aqui, ó, que eu não tenho meus pacotes de informação? O que que são isso aqui, ó? Pode ver que ela dá um pacote de informação. Deixa eu dar uma pausa aqui. Então, na RedCam, o que que é isso aqui, ó? Um círculo desse aqui é um pacote de informação, um descanso, um pequeno pacote de informação e mais um pacote de informação grande. Então, o que que é um defeito na RedCam? Olha só, se eu ligar direto aqui, ó, olha só, tá vendo que eu não tenho uma onda, o espelho da outra, que é o que é para ser? Então, se eu tivesse, por acaso, um problema assim, ó, distorcido na RedCam, o que que eu tenho? Falha na minha RedCam. Ó, aqui também seria outro tipo de defeito, ó.
Tá vendo que na linha verde não dá nada, ó. Perfeita comunicação, falha na comunicação. E aqui seria outra falha de comunicação também, ó. Então eu simulei aqui para vocês alguns defeitos de rede CAN. Então a dica que eu queria deixar para vocês é a seguinte: tá com esse módulo de interface para levantamento automático dos vírus, você deve diagnosticar a rede CAN por trás do conector com ele ligado, tá? Para não eu não fazer um diagnóstico equivocado, tirar ele e ali nos pinos, porque pode ser ele o defeito de falha na comunicação da rede CAN. Se você quer saber mais de diagnóstico utilizando osciloscópio, eu vou deixar aqui embaixo um link onde você pode baixar um livro com 355 páginas, que é o pontapé inicial para você começar a trabalhar com osciloscópio. Assina o nosso canal, deixa um like, para nós é muito importante, e a gente se vê no próximo vídeo.